rodada para a premiação, categoria juvenil 16, 17, masculino, branca, pluma. Em terceiro lugar, José Roberto Panabuna. Em segundo lugar, Telmo Rodrigues. Segunda chamada para a premiação, categoria juvenil 16, 17. Masculino Branca Pluma, em terceiro lugar, José Roberto. Em segundo lugar, Telmo Rodrigues. Em primeiro lugar, Antônio Santos da Evolution. O Paris Arena de premiação. Chamada para a premiação, categoria infanto juvenil 12, 13. Masculino Amarelo, Laranja, Verde e Médio. Em segundo lugar, Eduardo Souza, filho da Nascer. Em primeiro lugar, Ronaldo Eric da Silva, da Zona Norte, o Paris Arena de premiação. Chamada para a premiação, categoria juvenil 16, 17, masculino, azul, claro. Em terceiro lugar, RPG Rodrigues da Casa. Em segundo lugar, João Augusto, AMG. Em primeiro lugar, Jorge.